A segurança foi reforçada na BR 070. Todos os carros são revistados na entrada ou saída dos distritos de Cocalzinho de Goiás. Na região de Girassol, a movimentação de policiais foi intensa nessa quarta-feira, tanto por terra quanto pelo ar. 35 fazendas estão sendo monitoradas 24 horas por dia por todas as forças de segurança do estado. Mesmo assim, os moradores estão com medo. Para vocês terem uma ideia do terror que está aqui em Edilândia, essas crianças elas deveriam estar em casa na zona rural. Elas estão estudando online devido à pandemia, mas a mãe delas trabalha em um escritório de internet. Você teve que trazer as crianças também para a cidade, porque lá não dá para ficar. Sim, todos nós estamos aqui na cidade. A gente está na casa da nossa cunhada, né? Já tem desde segunda-feira que a gente está aqui. Estava me contando que você precisou levar alimentos para os animais lá da fazenda. Sim, a gente precisou ir lá pôr comida, né? Para os porcos lá, os animais lá, e é, prender os bezerros, né? E buscar roupa, que a gente estava sem roupa já, né? Aí quando a gente chegou lá, o rapaz foi com a gente, foi na frente, aí viu que a porta estava aberta. A porta foi arrombada por eles lá. Sentiu falta de alguma coisa? Sim. No não quê? tinha os biscoitos que tinha lá não estavam lá. Ele levou provavelmente e tinha uma sandália só de um pé do lado de fora como se tivesse saído fugido. A cada hora o cerco se fecha ainda mais contra Lázaro Barbosa de 33 anos que há oito dias foge da polícia. A última vez que Lázaro foi visto foi nesta terça-feira quando ele invadiu uma propriedade rural fazendo um casal e uma menina de 15 anos reféns. Depois de uma troca de tiros com policiais, Lázaro conseguiu fugir mais uma vez. O militar foi baleado, mas foi socorrido e passa bem. Lázaro tem uma extensa ficha criminal. Ele teria começado a praticar crimes em 2007 e de lá para cá nunca parou. Contra ele existem três mandados de prisão em abertos por assassinato na Bahia. Aqui em Goiás e no Distrito Federal, ele tem passagens por roubo, furto, estupros, assassinatos. E tudo isso veio à tona depois que ele matou toda uma família em uma fazenda, em Ceilândia, também no Distrito Federal. Logo depois, ele fugiu para Goiás e vem causando pânico na região de Cocalzinho. Nunca teve um caso desse e aqui nós está todo mundo assustado porque nós estamos tá um trabalhador rural. E vive aqui na fazenda e nós larguemos a fazenda por causa do, desse indivíduo, né, que preocupa, né, nós, né.